E estamos de volta com mais Agamemnon Total War Ferro Dynasty. Bom, vamos continuar fazendo trade com os nossos vizinhos traços ali em cima. Olha, cara, eu não quero muita comida, não. Me dá só o necessário pra eu continuar em paz. Pronto, só pra eu ficar em paz com você, meu vizinho, pra gente não brigar. Controlar 32 de 25 povoados. Vamos estar tentando completar essa missão. Eu acho que é completamente possível completar essa missão. E sobre as carruagens, galera, eu acho que eu vou trocar. Trocar essas carruagens aqui por as carruagens de arqueiro de Asua. Ou eu posso trocar os fundeiros por arqueiros lícios de armadura. Eu acho que os arqueiros lícios de armadura são mil vezes melhores do que fundeiros. Deixa eu ver aqui, ó. Cara, tem muita armadura, peso médio. Eu vou estar trocando. Eu vou estar fazendo isso, ó. Adeus, fundeiros. Fundeiros renomados. Tchau! Eu até gosto da ideia de ter vocês aqui. Mas os arqueiros lícios são melhores. Sinto muito. Eu tô fazendo um cerco a Troia. No próximo turno a gente vai atacar essa cidade. Tem arqueiro? Só tem poucos arqueiros. Então eu vou usar a escada. Pronto, uso uma escadinha. Três escadinhas aqui, né? Não tinha um bandido chamado Escadinha no Rio de Janeiro? Que fugiu do presídio? Vamos lá. Esse cara aqui vai continuar com os fundeiros. O Protenor tá recrutando um exército de qualidade aqui pra gente espancar os inimigos aqui na porrada aqui. Guerra civil vai estar ativada em quanto tempo? Eu acho que... A gente tá em paz. Se tiver um pretendente, ele pode ativar a guerra civil. Mas a gente tá em paz. Eu tenho que destruir a Lícia e provavelmente a Frígia Ascânia. Eles cresceram para um cacete aqui. Deixa eu ver. Pacto de não agressão com a Frígia Ascânia. Eles escolheram o legado grego. Impressionante, cara. Eles terem escolhido o legado grego, né? E eles são inimigos dos lícios. Provavelmente. Eles estão... Ó, inimigo de Hatt. Caramba. Vamos utilizar aqui uma soberania com eles. Utiliza uma soberania aqui com eles. Talvez eu deveria casar uma filha com eles, né? Mas já era. Permuta única. Vamos pegar bastante comida dos caras aqui. Pegar comida pra caroides. Deixa eu ver. Pronto. Pronto. Pacto de não agressão com a Frígia Ascânia, que é o pretendente ao trono também. Eu acho que ele não vai me atacar. Se ele entrar na guerra, beleza. Mas me atacar eu não quero. Eu não quero ser atacado agora. Esses caras aqui, Balbura. Eu vou destruir esses caras aqui. Cabales. Balbura, eu vou invadir essa porra toda com a Grécia aqui. 53, 70 pontinhos. Olha, Bóreas Nessa tem que ser dominada, né? Esses traços aqui estão de boa comigo por enquanto. Então eu acho que eu não vou atacá-los agora. Se eu for subir, ok. Mas por enquanto não. A província de Wilusa tem que ser nossa, né? Vamos ver como é que a gente vai fazer isso aqui. Toda a província de Troia, que era essa daqui, Zeleia, Andrasteia, vai ter que ser nossa. Deixa eu ver os caras aqui. Eu fiz um pacto de não agressão com esses caras. We've got plenty to discuss. Eu queria escravizar esses caras aqui, tem como? Vamos lá. Ou aliança militar, perfeito. Vamos lá. Aliança militar. I'm glad we spoke. Perfeito. Com a aliança militar, a gente tem um território dominado aqui. A gente não precisa dominar todo mundo aqui. Agora vai ficar faltando só Percote e Troia. Vamos ver se dá pra fazer mais alianças aqui. We will win through. Dá pra fazer aliança com esse cara aqui, Mileto? King Agamemnon is a power to be reckoned. Vamos lá, Mileto. Pronto, Mileto agora é um aliado militar. Maluco, a Grécia tá unida. A Grécia tá mais poderosa do que nunca. Unimos a Grécia inteira aqui. Cadê meu soldado aqui que... Let's make war. Eu vou tomar Halicarnassos depois do Dolice, que são essas regiões aqui. Cara, eu uni a Grécia. Vou passar o turno aqui e rezar pra não morrer.
Nasceu mais uma criança. O que que eu posso fazer pra ficar de boa diplomaticamente com aqueles Thracios lá em cima, hein? Talvez casar uma filha com eles? Eu vou ver. Eu vou tentar casar os Thracios. Tentar casar esses caras aqui. Let's talk things over. Vamos ver aqui. Ó, Paco. Esse cara nunca vai ser meu amigo, né? Esse cara nunca vai ser meu amigo, cara. Ó, vamos lá. Eu vou mandar uma filha minha pra lá. Vamos lá. Casar com o filho dele. Ah lá, não quer, cara. Ele quer a região de Siris. Não, não vou te dar minha capital, não, cara. Só pra ter um pacto de não agressão, não vale a pena, não. Não vale a pena. Eu vou ter que destruir esses Thracios aqui eventualmente, cara. Aí é foda. Eu queria ser amigo deles, ó. A Thracia inteira desses caras aqui. Eu queria estar maneiro com eles. Oh, vamos lá. Vamos tomar Troia. Acho que chegou a hora, né? A não ser que... Deixa eu ver aqui o negócio. Não dá pra recrutar um príncipe troiano pra lutar ao nosso lado. Vamos lá. Salva. Porradaria. Vamos fazer uma hecatombe. Vamos fazer uma hecatombe pra Ares aqui. Pronto. Faz uma hecatombe pros dois deuses. Ah, só dá pra fazer pra um só. Beleza. Letalidade, bônus de investida. Simboeiras. Tem mais uma escada aqui, mas não tô nem aí. E vamos lá. Olha as muralhas de Troia, cara. Olha as muralhas de Troia. Não era para as muralhas de Troia serem um pouco maiores? Em Total War Troy, elas eram um pouco maiores. Eu posso estar enganado. Eu posso estar, tipo, completamente enganado aqui. Arqueiros lícios, fundeiros, tá cheio de nojento aqui, cara. Ainda bem que as armas de cerco estão segurando os tiros aqui. Esses lanceiros são bons, eles não conseguem... 75% é bloqueado, esses caras não vão morrer. Esses lanceiros pesados são indestrutíveis, praticamente. Vamos trazer nossos arqueiros aqui. Eu odeio que os caras atirem em movimento, eu acho isso ruim pra caralho. Vamos ficar aqui desse lado aqui, que o ângulo vai fazer o trabalho pra gente. Vamos lá avançar. Atira aqui dentro. Vamos acabar com esses caras aqui. Olha a velocidade que morre os caras, mano. Atira aqui. Com muito cuidado pra esses caras não começarem a andar, né? Sobe aqui. Sobe aqui na escada. Ataca aqui dentro. Swords! Axes!
atropela aqui dentro. Atropela. Caramba, a atitude avançar não tá funcionando aqui não. Ah, na muralha parece que não funciona a atitude avançar, o modo advance. Vamos lá, com as carruagens. Caramba, olha o atropelo aqui, cara. Daqui a pouco vai começar tendo sol e a gente não vai conseguir atravessar essa parede aqui. Vamos lá, vamos tentar aqui. Ataca aqui. Vem pra cá com esse espadachinho aqui. Desce aqui todo mundo. Bate aqui, uma luta difícil, cara. Sobe aqui com esse cara aqui. Tomara que o Menelaus não morra do nada, hein. Tô atropelando com as carruagens aqui, ó. A carruagem tá passando. Tá difícil, mas a carruagem tá passando aqui. É a melhor coisa que a gente pode fazer com essa carruagem aqui, cara. Enquanto os arqueiros aqui fora trucidam os caras aqui. Atira aqui. Daqui de fora dá pra atirar aqui dentro. Ah, matamos um general já. Beleza, acabou aqui. Eles não vão aguentar mais aqui essa luta aqui. Já mata todo mundo aqui, acabou. Vamos sair com a carruagem aqui. Sai todo mundo aqui. Cacete, cara. Porradaria aqui. Vai dar choque. Ah, os caras correram antes. Beleza, a gente tá ganhando aqui. Acabou a munição dos arqueiros e dos fundeiros aqui. Deu pra dar um estrago bom aqui. O que que tá faltando? Ah, tem um general ali, ó. Olha isso. É sempre um general que falta, né, pra morrer. Pra cá. O Menelaus e o restante das unidades eu não tenho o que fazer. Vamos lá. Junta geral aqui. O cara correu ou ele tá aqui, mano? Não dá pra ver. Vamos vir aqui com esse... essa carruagem aqui. Troia é uma cidade enorme, mas a gente dominou ela bem rápido, né? Os lícios não têm capacidade de defender Troia, cara. Os lícios não têm unidades decentes pra defender a cidade de Troia, não. Eles são fraquíssimos. Pra defender Troia tem que ter arqueiro bom. Tem que ter unidade pesada. A batalha de Troia era uma das batalhas mais difíceis do Total War Troy. Eu diria que ela era impossível se você fizesse merda ou não tivesse um exército decente. Vamos vir direto pra cá. Charge aqui pelas costas o cara. Já era aqui, maluco. Eles podem nos atirar aqui! O foda é a gente morrer agora. Vamos pra cá. Ih, ficou agarrado, já era. Já era, ficou agarrado. Já era. Essa carruagem aqui já era, morreu.
Conseguiu sair. Agarrou, voltou. Nossa, tá tudo errado a carruagem aqui. Vem pra cá, nojento. Tô agarrado aqui, porra. Aqui eu posso tentar mandar... Ó, esse cara aqui, ó, tá tentando entrar, ó. Vamos vir aqui, vira aqui. Impede esse merda de entrar aqui na cidade. E vão vir pra cá pro meio. Ah, o general inimigo tá morrendo aqui. Já era. Ganhamos. No que esse cara começou a vacilar, a gente ganhou. Caramba, incontestável. Aê! Matamos bem, hein? Carruagem matou, espadachim matou, todo mundo matou bem. As muralhas de Troia já foram mais difíceis de serem tombadas, né? Eu não vou espoliar, eu vou só ocupar. Occupy this place. Ok, Troia, uma terra sagrada. Ah, ganhamos um machadinho. Caramba, Troia tem... Eu vou botar pra recrutar unidade aqui. Deixa eu ver. Pátio de tiro vai dar unidade ruim. Deixa eu ver os arqueiros que vão dar aqui. Arcos de Micenas, tudo ruim. É tudo unidade podre. Deixa eu ver. Acho que esse daqui é o melhor. A área de treino é o melhor. Troia pode ser uma província militar. Deixa eu tirar isso aqui. Templo de Apolo, deixa. Deixa porque tanto faz, né? Deixa o templo de Apolo aqui. A influência tem que ser alta em Troia, então vou melhorar isso aqui. Templo de Ares. Faz um obelisco aqui. Posição vaga na corte. The kingdom is at your mercy and you at mine. Por que tem uma posição vaga na corte? Hein? Pias, Teucro, Protenor. Vamos colocar o Protenor aqui. Pronto. Agora eu sou o rei dos reis. Só tenho o Ajax aqui agora. Na corte. Deixa eu tentar tirar ele da corte, né? Esparta vai ter agora um recrutamento decente. Aqui em Tessália eu vou fazer ordem pública. Complicado ordem pública nesse lugar aqui, hein? Influência, boa aqui. Talvez isso aqui seja melhor, mas depois eu vou fazer. Fighting for Ares. Os caras já estão atacando aqui sem mim. O Ajax tá bem ali atacando a região ali. Move it, man. Tomara que não tenha revolta aqui nessa merda, essa província, cara. Deixa eu ver. Ah, tem uma região lá em cima. Cadê o Forte Egeu que eu tenho? Ah, o Forte Egeu já foi destruído aqui. Pilhar ou devastar o povoado de Ninos. É o que eu vou fazer. Never faltering. Porreteiros, fundeiros. Eu acho que o certo seria carruagens aqui, né? My camp welcomes true Pronto, warriors. Umas duas carruagens zona pesada aqui. King Agamemnon. King Agamemnon. Vamos atacar Peraia, né? O cara não quer... Peraia é a capital, né? Overlord of the Aegean. Posso destruir o forte ou posso atacar direto a cidade? Vamos atacar direto a cidade, né? Melhor coisa que a gente faz. Já tem uns arqueiros bons aqui. Ah, não precisa nem lutar, cara. Deixa eu ver se tem alguma coisa relacionada à capital aqui. No objetivo. Saquear madeira, caguei. Vamos lá. Vamos tomar a cidade de Peraia. Não precisa nem lutar. Os arqueiros são tão bons, as unidades são tão roubadas, não precisa nem lutar.
Pensei que eu ia perder carruagem no processo, mas nem isso eu vou perder. A great day for Vamos lá. Mycenae. Um grande dia para Micenas. Ocupa aqui, Peraia é nossa. Ué. Prédio igual? São prédios iguais aqui? Pera aí. São prédios iguais, né? São, é tudo igual aqui, deixa eu tirar. I am Wanax. Pronto, tira isso aqui. Overlord Agamemnon upou de nível. Continua upando aqui. Agamemnon, o rei dos cornos. Carruagem de arqueiro. Será que essa é melhor do que essa daqui? Vamos ver. Essa daqui tem mais alcance, mais munição, mais bônus de investida e dano. Eu acho que ela é melhor do que a minha. Embora a minha seja escaramuça e tenha penetração. Agora eu tô em dúvida. Eu sempre gostei mais de carruagem de arqueiro do que carruagem pesada. Eu vou recrutar as carruagens deles. Vamos lá. Manda embora esses caras aqui. Deixa eu ver. Recruta. Recruta logo isso aqui. Melhor coisa que a gente faz. E compensando onde a gente tá fraco, né? Onde tá danificado aqui? Ó, o cara quebrou aqui o negócio. Faz isso aqui, pronto. Let's make o Protenor já tem um exército decente aqui. O Protenor já pode ir pra cima dos caras aqui, né? Será que eu deveria pegar todos os bônus antes de sair andando? Eu vou só vazar. No rest yet. Vamos vazar pra cá. Vamos capturar Dolice. Let's make Vamos tomar ali Carnassus agora. Pronto, coloniza ali Carnassus, é nossa. Toda quebrada. Sinido é nossa também, né? 56 de 70, agora sim. Agora falta mira. Falta tomar a região de... Falta tomar essa daqui. Que é a próxima região que a gente vai tomar. Cária, deixa eu ver. Faz um templo de Zeus aqui. Faz um obelisco grandão aqui de legitimidade pra gente não ter problema. Menelau upou de nível. Menelaus of Sparta. Eu acho que eu vou tirar isso aqui. Exército pequeno ganha bônus. Caguei. Pega isso aqui. O atacar com força total agora vai ajudar bastante. Cara, a gente tá ganhando muita coisa. Eu vou ter que tomar Percote, que é aquela região ali depois. Não sei se vale a pena recrutar um general pra ir até lá. Acho que não vale a pena. Eu preciso que o Aquiles... Ó. Toma essa cidade aqui de cima. Alguém toma essa cidade aqui, velho, pra, pro cara ir embora. Seria interessante. Se alguém tomasse aquela cidade ali e ajudasse na... Na conquista dela ali, seria legal. Deixa eu ver uma parada. Aqui na coroa e os poderes. 8 turnos. 7. Falta 5 para eu poder anexar forçado. Imbrazu e Mirina. Eu acho que eu consigo. Eu não vou conseguir anexar esse cara aqui. Esse cara é muito forte, esse traço aqui. Tem sempre um cara que fica forte, né? Supreme Warrior of the Vai ser complicado, mas eu vou ter que anexar esse maluco aqui de qualquer jeito. Vamos lá. O quê? Guerra civil? It's a delicate balance. De novo, guerra civil? Caramba! But when brothers turn against each other. Guerra civil grega! Quem é que me odeia, cara? Não, vocês viram que não adianta, né? Eu mantive a Grécia unida. Eu vassalei e não adianta. Declararam guerra civil. Eu tenho certeza que foram esses malditos lícios ou foram os frígios. Eu vou ter que entrar dentro do território de Hattusha
Vou ter que entrar no Império Hitita e dominar tudo. Ok, vamos fazer trade com esse cara aqui. Ah, o cara quer fazer aliança militar comigo? Ok, Sinido. Vamos lá. Ok, quem foi que declarou guerra contra mim, hein? Foram os frígios? Eu acho que era meio óbvio, né? Frígia Ascânia. Mind your mouths in this era court. Óbvio que os frígios iam declarar guerra contra mim, né? As personal insults. Olha. Ajax. Eu vou tentar desacreditar. Cara, acho que eu vou chantagear. Vamos chantagear o Ajax pra ganhar uns bônus maneirinhos aqui. E vamos tirar ele daqui depois. Don't make me regret listening to you. Esse cara nunca vai parar de fazer trade comigo, né? Pronto. All right. Ele tá sem comida, por isso que ele não consegue fazer trade por muito tempo, né? Província de Samos melhora. Cefalônia melhora também. Melhora aqui também. Melhora aqui também, custo de recrutamento. Of the bloody spear. Deixa eu ver. Warriors flock to. Caramba, olha a quantidade de gente que eu posso recrutar aqui em Troia. A true soldier. Vamos vir aqui prestar homenagem. Vamos ter que ir ali pra cima depois e dominar aquela região ali. Together as one. Eu não vou ser tão rápido, vou ficar safe. Pra gente não ter um problema muito grande no caminho, né? Recurso de pedra, vamos fazer torre. The Lord Marshal. Ah lá, cara, os caras estão aqui do meu lado, eu sabia. Eu sabia que não era só uma declaração burra de guerra. Eu sabia que eles estavam do meu lado aqui. Não era só uma ideia estúpida. Vamos pegar isso aqui. Mais influência. The Lion of Mycenae. Vamos subir aqui. Greatness awaits me. Dá um upgrade bom aqui. Melhor aqui. Cara, eu tô com muito recurso, cara. Deixa eu ver. Alicarnassos, Encária. A minha influência aqui já é muito alta. Não preciso fazer mais nada aqui. I can hardly. Será que eu posso mandar o Teucro embora? Acho que não precisa, né? You'll pop to victory. Acho que não tem necessidade de mandar ele embora, não. We're Vamos taking lá. Over. Aqui é nosso, GG. Templo de Zeus. Deixa eu ver como é que ficou agora. 58 e 70, cara. Tamo indo. Falta tomar a região de Fellows aqui. Que é justamente dos inimigos. Vamos acabar com eles aqui. Everlasting glory. Eu acho que meu exército tá tão bom que não precisa recrutar mais nada. Making my mark. Eu acho que eu vou mandar o Teucro embora agora, né? Adeus, Teucro. Você foi útil. A gente anexou aqui com você. Tchau. Orestes. In Ares' name. Ah, o Orestes estava vindo pra cá, né? Vamos vir aqui. Onward to glory. Não tem como atacar porque a gente acabou de cruzar um rio, cara. Que negócio chato. A gente acabou de cruzar um rio, não tem como avançar, hein, velho. Complicado, né? Será que vale a pena me livrar de... um desse daqui pra recrutar mais duas carruagens? Acho que é burrice isso, né? Não vale a pena, não. Vamos vir aqui em diplomacia. Confederar. I overcome all. Tem como confederar com Aquiles? Não, não tem como. Não tem como confederar com a facção do Aquiles, com Eólia. Boldes. I've got what it takes. I'm definitely... Não, ninguém aceita a confederação, deixa eu vassalo. Deixa eu ver... I fight for invasores casca. We will... Looks like a Será que eu consigo vassalar esses caras aqui, mano? Tá quase lá, galera. Vamos lá. Eles querem Ciris. É nosso.
Agora nós somos invencíveis. Vassalamos os traços, 62 de 70 pontos. GG. A região de Cime é dominada por quem? Já era. Ganhamos aqui, acabou. Forging War. Acabou, galera. É nosso aqui. We will win through. Acabou. GG. Decreto na Migdônia. Vai ser recurso ainda. Jardins reais. Perfeito, cara. A gente entregou a região de Sirius pra eles. Não tem problema. Foi uma ótima troca. A gente vassalou todos os traços aqui. I'll do it right. Não tem mais traços aqui, cara, pra serem colonizados. Vou mandar tomar a região de Pilai lá em cima. E é isso. Caramba, velho. O Ajax quer casar um filho dele com uma filha minha. Eu vou aceitar. Ok, os caras estão se movendo contra o povoado ali, mas não é o suficiente, né? Não houve um ataque. Trama na corte desmascarada. Cara, como eu gosto do Ajax, eu vou cancelar a trama. O meu objetivo era conseguir bônus com ele. Deixa eu ver. Minha legitimidade tá nas alturas aqui, né? Eu não tenho mais espaço na corte para os meus personagens. Vamos pegar pagamento. Não, eu quero guerreiro de elite. Vou focar. Não pode usar nada. Eu quero guerreiros de elite, são muito bons. Vamos fazer madeira aqui. Depois a gente mexe aqui, mas primeiro madeira. I've got what it takes. Eu vou pegar esse exército aqui e vou mandar pra cá. Ninguém quer atacar ali, cara. Eu vou ter que mandar o cara pra lá. melhor aqui. Como eu não tenho como fazer nada, eu vou deixar do jeito que tá aqui. Se eu tivesse grana, eu construía na hora um exército novo aqui. Eu preciso de mão de obra aqui. What I see, I owe. Vamos acabar com esse merda aqui. Stand at the ready. Não quero revolta na minha futura província. Não quero ninguém enchendo meu saco aqui. Prepare the victory feast. Shepherd of the people. Olha, cara, tem uma baita guarnição com carruagem, né? Let my enemies beware. Deixa eu ver se eu consigo tretar aqui num turno só. Vitória Cadmena. Eu queria lutar no campo de batalha. Eu vou destruir. Retreat. Destruir esse forte aqui. É melhor quebrar o forte e jogar safe, porque eu não sei qual exército eles possuem lá dentro do território. Se eu adentrar o território da Frígia, eles vão ter exército aqui dentro? Eu não sei. Mind your mouths in this court. Trama? Ah, o cara tem trama contra mim, babaca. Vamos lá, Menelau. As you were. Vamos tomar Percote e aí essa província vai ser inteira nossa. Ah, não vai dar. Não vai dar. Não deu. Porra, faltou um pouquinho, cara. Aí não, cara. Tinha um tiquinho de... Um tiquinho de movimentação ali. Vamos lá. Aqui eu acho que eu consigo tomar a cidade na força bruta. Supreme Warrior of the Aegean. Bring them down. Caramba, não dá, cara. Retreat. Porra. Vengeance. Vamos ver aqui, vamos destruir o forte deles. Pensei que eu fosse tomar a cidade na força bruta, cara. Keep at them. Beleza, o território lício tá reduzido e cercado. Menos mal. Cadê o Ajax? Você vai tomar essa cidade quando, meu amigo? Eu espero que no próximo turno, cara. Tá difícil, hein, cara? Toma a capital logo dos caras aí, porra. Vamos lá. Outra guerra civil? Peace. Babilônica? It's a delicate balance. A natural progression.
É, guerra civil mesopotâmica agora. O negócio tá complicado agora. Ó, nova posição na corte. I will hear no pathos and long speeches. A court must have martial discipline. Esse cara aqui eu tenho que tramar com... Velho, vamos chantagear esse cara aqui, né? Tentar chantagear esse merda aqui, porque tá foda. Madeira. Deixa eu ver. Comida, né? Produção de comida é melhor aqui. Faz aqui a melhora de prédio. O que que falta aqui? Ordem pública, né? Aê. Maluco. Agora eu não vou mais passar fome aqui. Aqui em Cefalônia tem um negócio que é a Fortaleza de Ítaca. Eu vou fazer. No próximo turno eu vou ter a mão de obra pra fazer. Beleza. Agamemnon não pôde nível. E ainda posso colocar aqui, ó. Bônus de investida e espólio de batalha. Perfeito. Só bônus bom, cara. Prazeres à carnificina, meu irmão. Fall upon them. Orphan their offspring. Vitória incontestável. O Agamemnon é um dos poucos líderes que tá vivo e jovem até o final da campanha, né? Os líderes mesopotâmicos estão todos velhos no final da campanha. O Agamemnon tá com 53 anos e não tem nenhuma barba branca. Ele tá novinho ainda na campanha dele. Ele ainda não tá mostrando sinais de velhice, né? Clay. Vamos lá, what cidade de Phelos. Bring that doom. Vitória incontestável. Que isso? Remember this day. Add it to my territory. Eu vou fazer um templo de Zeus aqui. Templo de Zeus é a melhor coisa que a gente pode fazer aqui pro Agamemnon. Vamos ver quanto falta, galera. 65 de 70 pontos pra zerar a campanha. Falta pouquinho. Alícia é inteira nossa. Vamos lá. Jardins reais, recurso. Caramba, cara. Stalwart and true. Vamos lá, Menelau. Into the fray. Percote é nossa. We shall settle here. 69 de 70, falta um ponto. O que que falta pra terminar aqui? O que que falta? Vamos lá, templo de Ares. Influência. Torre. Falta um pontinho pra zerar a campanha, galera. O que que tá faltando? Acho que só Cefalônia. No que eu terminar o prédio em Cefalônia, acaba a campanha. Vamos lá, vamos passar. Ó, tem um exército inimigo aqui ou é... Não, não é não. Let me at them. Por que que esses caras não tomaram essa cidade aqui até agora, cara? Vamos vir pra cá, pra essa região aqui, que no próximo turno a gente participa da luta. E aí a gente toma a cidade de Cime e Serraia vai... A província de Serraia vai ser nossa. E vai acabar aqui. Pronto, se ele atacar aqui... Se esse cara atacar aqui, é nosso. A gente participa da briga, vamos lá. É nossa, a vitória é nossa. Aê, atacou. GG. Vitória, mano. Olha isso. Caramba. Por um segundo eu achei que o cara fosse matar o maluco aqui, o Forbats. Mas não morreu, não. E a gente ajudou ainda, hein.
Aê, conseguimos! Ah, para, nem foi assim, mano. Eu nem destruí a Grécia inteira. Eu fiz tudo bonitinho, tudo certinho. Ah, isso aí de levar a mulher eu devo ter feito. Beleza. Depois eu virei rei e deu tudo certo. Vamos ver aqui, ó. Turno 1, reproduzir. Vamos ver como é que vai ser aqui. Eu demorei a colonizar aqui, não demorei? Ainda tá no turno 1 essa merda? Não acredito. Pera aí. Pera aí. Não tá passando, não tá avançando aqui, galera. Agora tá indo, vamos ver. Agora tá indo, ó. Nós somos o escuro aqui no mapa, né? Deixa eu ver. Olha isso. A gente tomou Knossos no turno 30, cara. A gente já tinha tomado Knossos. Aí a gente perdeu Knossos aqui para os babacas que vieram daqui. Retomamos tudo. E o mapa quase inteiro desse lado aqui do mundo é nosso. A Grécia prática... A gente dominou a Grécia inteira, tá? Tudo isso aqui é vassalo. A gente dominou a Grécia inteira. A gente só não dominou os hititas aqui, né? A gente só não entrou no território hitita. Mas a Grécia inteira é nossa. 70 pontos certinho. 71, no caso, né? Mira que tem essa região de... Eu vou dominar essa região aqui, vamos lá. Só pra gente ter uma finalização bonitinha aqui. Vamos dominar os territórios que estão faltando aqui. Discipline pays off. Devasta. Good and ready. Go at them. Death or glory? We earned this. É nosso. Take it over. É nosso. Nice to be acknowledged. É tudo nosso aqui. Defesa. Um templo de Zeus. Agora falta, cadê? Estimo. Aqui em Istmo eu teria que entrar em guerra com esses caras aqui. Com esses vizinhos aqui. E eu vou entrar em guerra com eles. Mas não agora. Deixa eu ver, os Cários. Eu tinha pacto de não agressão com eles. Cara, a Grécia inteira tá vassalada. Os Frígios não estão, obviamente. Cadê? Os Cários também não. Eles são os Pelasgos, né? Provavelmente eu entraria em guerra com os Pelasgos logo em seguida. Cadê o restante dos personagens aqui? Agamemnon tá aqui normal. Eu poderia tomar a cidade dos caras aqui. Isso aqui é a capital dos... Quase uma cidade. Essa aqui não é a capital, é só uma cidade grande. Bom, galera, não tem mais o que ser feito aqui. Se eu quiser continuar essa campanha, vocês assistiriam? Se eu quisesse continuar a dominância pelo mundo, a grande vitória, a vitória definitiva, vocês assistiriam? Comentem aí. Eu vejo vocês no próximo episódio de Total War Ferro. Provavelmente eu vou estar trazendo a campanha com Ninurta da Babilônia. E a gente vai ver como é que vai ser. Obrigado por terem assistido aí, hein? Comentem aí. Fui!